Mário Zacaro, proprietário da Nova Indústria. Eu vou estar apresentando aqui mais um equipamento para a parte de hambúrguer. É uma chapa com prensa com teflon. Ela aquece em cima e aquece embaixo, acelerando 3 vezes a velocidade de qualquer fritura e qualquer alimento que você pôr aqui. Isso é um resultado muito importante na hora da produção do seu lanche. Bom, esse daqui é um equipamento elétrico, então ele possui uma chave geral. Eu aciono ela aqui. É, como vocês podem ver, tem 2 botões. Um botão referente à parte de baixo e o segundo botão é referente à parte de cima, que ambas possuem resistência. Como eu já falei, aqui possui um teflon para não grudar a carne, não grudar o queijo na hora de você estar fritando. E a configuração dela aqui também é muito simples, tá? Eu dou um clique na tecla 7 e vou selecionar a temperatura de cocção que eu quero. No caso aqui é bem simples, eu quero trabalhar com 130 graus. Ela chega nessa temperatura, ela desliga, aí a temperatura cai, ela liga de novo. Então ela sempre vai manter essa temperatura que você programou. E o tempo. Bom, a configuração do termostato aqui ela é bem simples. Eu dou um clique na tecla 7, programa a temperatura que eu quero. No caso aqui, eu quero trabalhar com 220 graus. Clico a tecla 7. É, aqui é o tempo de fritura do seu hambúrguer. Eu quero ele mal passado, vou deixar 2 minutos. Ou eu quero ele ao ponto, deixo 3 minutos. Configuro aqui. Segundos, se caso você preferir trabalhar com segundos. Dou mais um clique. Uma vez programada, ela vai ficar nesse tempo. Aí eu venho aqui, a hora que eu fechar os hambúrgueres aqui, eu aperto o botão e vou fazer outra coisa. Eu não preciso ficar virando ele para ele assar. Ele vai fritar por igual, em cima e embaixo. Então o tempo contando aqui, você vai fazer outra coisa. Até que apite, você vem e remove os hambúrgueres da chapa. E uma segunda configuração também que você pode estar fazendo é aqui em REC, que significa receita. Então eu consigo configurar tempo e temperatura até 20 receitas. Então eu vou te dar um exemplo. Um hambúrguer de 300 gramas, eu sei que é a receita número 3. Um hambúrguer de 100 gramas, eu sei que é a receita número 1. Aí eu seguro aqui, ela já entra na receita. No caso, a número 1 estava com 5 minutos. Então é isso, você configura até 20 receitas nessa chapa de lanche. Bom, aqui a chapa já, a temperatura no caso já chegou no que foi programado. Um hambúrguer de 150 gramas. A gente vai preparar ele em 3 minutos. Já está rolando o tempo, agora é só aguardar e vamos ver o resultado. Thank you.